quando todas as janelas parecerem estar fechadas, quando todas as portas parecerem estar fechadas, e você pensar, não dá mais, não tem saída, não acredite, tem saída sim. Sabe, a sua vida é muito mais bela do que você imagina. Quer ver? Então comece serenando a sua mente. Isso. Respire lentamente e solte o ar bem devagar. Continue a meditar. Quando a busca parece estar difícil, você procura e parece que é tudo impossível. Não se sinta abatido. Deus está contigo. Acredite, você é capaz. Você é um vencedor e vai fazer acontecer. Repita, eu sou capaz. Eu sou forte, eu sou saudável, eu sou feliz, eu sou próspero, tudo tenho, tudo posso. Mantenha a mente serena, mantenha a respiração. Respire lentamente. Lembre-se, você nunca está sozinho. Percebe? Já tem portas se abrindo. Já tem janelas se abrindo. Nada mais é difícil. E não existe o impossível. Por quê? Porque Deus está contigo. Levante-se e diga, sou uno com Deus. Você nasceu para ser vencedor.